Faz parte aí desse grupo, entendeu? Estamos junto com essa rapaziada aqui, porque somos todos iguais. Cada um tem sua vez, entendeu? Então, fiz a presença lá no Juliano, fiz um som com a rapaziada. E você que tá... vida, já tenta de prisão, pode até ficar maluco, ou morrer na solidão, pelo menos o mal existe, mas tarde Deus nos vê.